eu já vi outra mania aí, viu? Mexer no, no na, na lente de contato, né? No aparelho. Aqui, ó. Uma curiosidade aqui. Pra namorar, pra beijar, dá pra beijar com um aparelho? Ou é ruim? Então, eu não perguntei isso, mas assim, com o aparelho mesmo. já ocorreu isso. Não tem problema nenhum, não. Ô, Diogo, você não namora ainda, não, né? Agora que eu... Nossa senhora. Então, atualmente, namorando, não tô, não. Ih! O negócio tem, mas não posso falar nada, não. E o rolinho aí? Cara dele! conta pra nós. Vergonha, às vezes eu tenho. Mas não que eu não consiga, tipo, ter uma relação tranquila, né? Pra mim é de boa isso. Por exemplo, uma coisa que eu vá muitas vezes é o nervosismo. Ah, mentira. É, não só pra testes, novelas, assim. É, antigamente, eu ficava nervoso, assim. Tipo, caraca, todo mundo tá me vendo, eu tenho que falar o texto e tal. Aquela, eu fiquei nervoso. É, acho que o nervosismo já é de boa pra mim. Intervenção.